Pois. Ah. Como é que tem uma canção do Roberto Carlos que é Debaixo dos Seus Caracóis? Está aqui, é Debaixo dos Seus Cachecóis. Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos. Hoje é dia 5 de agosto de 2010, quinta-feira. O verbete é o 1651. Quatro páginas, 44 logias e oito máximos. O tema, equivalência evolutiva. A especialidade é evoluciologia. A definição, a equivalência evolutiva é a relação de igualdade lógica, implicação mútua ou similaridade funcional entre duas condições conscienciais evolutivas. As cadeias pensênicas associadas, o cotejo entre holopensenes, intrafísico e extrafísico. As realidades e pararealidades equivalentes. As condições existenciais intrafísicas equivalentes. A definição dos critérios de equivalências. A identificação de componentes, propriedades e sentidos comuns. Os diferentes graus de equivalência. Os fenômenos e os parafenômenos equivalentes. As equiparações interdimensionais facilitando a compreensão da extrafisicologia. Nós estamos fazendo aqui no CAEC, na Cognops, no Tertuliário, a equivalência evolutiva com os cursos extrafísicos, intermissivos. Agora, eu quero dizer para vocês que a palavra fundamental da sinergismologia está faltando um T. E a palavra para fenomenologista no colegiologia está faltando FE. Agora, na argumentologia tem a caracterologia. Oito condições conscienciais ou parafenômenos equivalentes à evolução consciencial. Para a pessoa entender bem. Aí tem que estar o bairro Cognops, campus de IC, curso de conscienciologia, holoteca, mega euforização. Por incrível que pareça, é de hoje. Como é que é que coincidiu? Aí, olha o tal negócio. OFIEX, Serenologia e TENEPS. Na remissologia, nós temos 15 itens, nós chamamos atenção. Amplitude autopensênica, coniúncio, conjunção autocognitiva, interação evolutiva e interrelação fenomenológica ou fenomênica. Agora, a frase enfática. As pesquisas das equivalências fenomênicas evolutivas expandem a autoconsciencialidade da consciência lúcida quanto às responsabilidades na execução da autoproex e da maxproex. Você admite como racionais as equivalências evolutivas apresentadas aqui? Você conhece outras equivalências fenomênicas? Agora, pergunta. Minha namorada é enfermeira e faz residência em saúde mental. Eu a acho desequilibrada, mas, evidentemente, também com muitas qualidades. Parece que ele está dentro do vulgar, né? O comum é esse. Né? Tenho toque e certas inquietações em razão disso. Seria bom eu estar convivendo com uma mulher que participa muito de hospital psiquiátrico, CAPS e seus congêneres? Vai ser bom, né? Ela pode ser a sua enfermeira, antes de mais nada. Pergunto por que, de repente, ela pode ficar assimilada com esse holopensene e fico na dúvida se isso me atrapalha. O problema todo é o seguinte, se você já tem noção disso, como é que você continua com o toque? Dê um toque em você sobre a realidade do seu toque e deixa disso. Primeira coisa é essa, e aí você pode ajudar a sua enfermeira. Seja o enfermeiro da sua amada. Esse é o melhor caminho que pode ter, não é isso? Tenho pensado muito no assunto autocensura e não tenho encontrado na psicologia resposta satisfatória ao tema em si. Meu interesse é entender o mecanismo da pessoa que, estando em algum ambiente, ela, de maneira autônoma, automática, muda seu comportamento e passa a agir de acordo com esse local.
com esse ambiente, sabendo ela que está sendo observada, ela muda seu modo de agir, percebe às vezes de maneira autônoma, às vezes não. Portanto, no sentido da aprendizagem, como podemos entender as pessoas educadas, cultas, que não percebem tão rapidamente que ela está destoando com o ambiente e se excede, às vezes, criando problema? Primeira coisa, tem gente que faz isso intencionalmente, você esqueceu disso. Tem muita gente que quer aparecer. É, existe até o processo do exibicionismo, que é uma condição patológica bem caracterizada. O exibicionismo, a pessoa quer aparecer. Falem mal, mas falem de mim. Isso é muito comum. O negócio, isso é uma patologia. Então, você tem que lembrar disso aí. Isso faz parte do serviço. Outra pergunta. O senhor referiu que Foz do Iguaçu apresenta 7 tipos de energia. Quais são essas energias? Olha, aguenta lá. A primeira coisa seria bom você ver. Homo Sapiens Urbanizado. Tem esse livro aqui, ó. Página 308. É, a parte do capítulo Cúpula Patopensênica. É bom você examinar para você entender o que é isso. Então, aqui nós falamos o seguinte. Eu vou falar o que, que tem no livro e vou falar o que, que tem em Foz, que é o que eu falei, tá certo? Vamos dar um banho de energia sobre isso, que esse ano já teve umas 5 perguntas aqui sobre isso. Então, vamos lá. 7 energias. Geoenergia. Magma, vulcões, placas tetônicas, cavernas, alimentos orgânicos. Aqui em Foz, é o chakra da Terra. Lá perto da Holoteca, nós temos a descida, qualquer pessoa que for lá que entende energia, vai ter energia natural, é um chakra que está ali. É como se fosse um olho energético, do jeito que existe, olho d'água. Então, estou falando a geral e estou dando a nossa. Indo-energia, aquíferos, rios, lençóis freáticos, tubulações de água, geysers. Agora aqui, indo-energia, cataratas, aquífero Guarani, é o rio Iguaçu, e preciso falar mais? É o nosso Tamanduazinho, é, tem mais? 3, fitoenergia, raiz das árvores tuberosas, gramíneas. Fitoenergia nossa aqui, o verdão de Foz. Existe cidade mais verde que Foz do Iguaçu? Vocês conhecem? Hã? E o Parque Nacional? Como é que fica? Hã? Tiramos de letra? Passo para outra. Zoenergia. Tatus, minhocas, insetos, pássaros, animais de grande porte. Zoenergia. As onças pintadas do Parque Nacional, aquela que um dia desse a Graça viu, 2, junto na hora que o carro parou, que ela estava indo ou saindo lá do Hotel das Cataratas. 5, aeroenergia. Raios, relâmpagos, orvalho, energia solar, aeroenergia. O óleo pensando que nós temos aqui, verde o ano inteiro, só sair aqui, ó, do tertuliário, hoje nós vamos encontrar orquídeas, aquele monte de orquídeas, vocês viram isso? Na frente ali do refeitório, está lá, aquele monte de orquídea, tudo luminosa. Preciso de falar mais alguma coisa? Desse aí eu acho que não precisa, né? Agora veja, isso tudo é o processo da aeroenergia, o problema nosso que nós temos, do processo aqui dentro, né? Agora, energia elétrica, linhas subterrâneas, cabos e aterramentos. Eu acho que não preciso de falar que aqui, a energia elétrica, ele tem um lugar aqui chamado Itaipu, que acho que a maioria já sabe, esse aí não preciso de falar muito. Agora, energia consciencial, comunicação, telefone, modem e os e-mails. É, energia consciencial, preciso de falar alguma coisa sobre CAEC? Eu acho que com isso a gente deu um banho de loja no nosso amigo, que está perguntando aqui. Eu nunca via perguntar nada, é a primeira vez. Então, ó, lembra, Homo Sapiens Urbanizado, página 308. Te dá um banho de loja sobre o assunto. É bom estudar mais, que lá está falando tudo. Outra coisa, essa listagem aí mais importante tem nos laboratórios adequados, relativos a esse processo. Às vezes eu colocava um quadro enorme das 7 energias na porta. Outra pergunta.
não tem parceiro evolutivo e tem uma vida sexual instável. Acabo recorrendo a temas pornográficos na internet. Sinto culpa por não manter a higiene consciencial e acabo fazendo autoassédio com isso. Como resolver esse problema? Na minha terra só tem uma solução. É aquele negócio que eu passo aqui, ó. Sabe? O gesto é só esse. Eu falo assim para às vezes não precisar de falar com a pessoa o que, que é. Mas na minha terra o nome disso é brilho na cara, vergonha na cara. Se uma pessoa sabe que está errada e ela insiste, isso é autocorrupção, é autoassédio, é falta de autocrítica. O que mais tem? Tem mais alguma coisa para a gente falar? Não. Eu não estou falando o nome do nosso amigo aqui. Esse pergunta muito aqui. Vamos estudar, companheiro. Agora, o que, que é? Vergonha na cara. Agora, o que, que você está esperando? Por que, que você não tem parceira? Deve ter algum motivo. Nessa vida tem mais mulher do que homem. Uma mulher que fala que não tem parceiro, a gente tem que ficar calado. Mas um homem que fala que não tem parceiro é muito esquisito. Agora aqui. Desde a proclamação da República até os dias atuais, o Brasil teve 35 personalidades que, de alguma forma, exerceram o poder. De Dodô da Fonseca até Luiz Inácio Lula da Silva, o senhor poderia destacar aqueles que, do ponto de vista cosmoético, melhor conduziram a nação? Olha, para mim foi só o Jussa. O mais tem uns aí que foram bons, fizeram uma coisinha, mas está tudo ultrapassado. Agora, o Juscelino, o JK, foi uma coisa séria. Eu vi uma opção de coisa, inclusive vi muitos ditadores no Brasil. Eu conheci o Getúlio Vargas. Conheci de perto. Agora, o que é que se passa? Não vai. JK é o melhor deles. Agora, tem uns outros políticos secundários que foi grande. Inclusive o nosso companheiro lá do Rio Grande do Sul, Alberto Pascalini, ele era fora de série. Tem vários assim desse tipo. Eu conheci muitos. Um deles, que era um cara muito bom, mas ele também era assim um pouco tranquilão demais, foi o Mário Palmieri, que eu trabalhei com ele. O Mário ajudou muita gente. Eu sei que eu trabalhei junto. Ele ajudou muita gente, mas não chegou. Ele chegou só a embaixador e 3 vezes deputado federal e pertenceu à Academia Brasileira de Letras. Outra pergunta. É possível resolver problemas ligados à circulação do sangue, coração e problema respiratório com estado vibracional? O problema todo é o seguinte. Se uma pessoa for cuidar só do estado vibracional, ela mantém a pressão dela baixa, não precisa nem tomar remédio, mas ela vai ficar só por conta disso, não vale a pena. É preferível tomar remédio, é isso que eu fiz com a minha vida. Toma remédio e você faz outras coisas, porque senão não dá para fazer muito. Agora, remédio é uma bênção, a gente não pode jogar fora, a medicina veio para ajudar a gente. Eu acabei de fazer meus exames, falta só o processo da glicemia aí. Outras coisas que falta ver. E também o processo do exame de urina. Ainda não vi. O mais, eles acharam que eu estou um rapaz de 20 anos. Isso é o cardiologista que falou. Realmente, as minhas taxas atuais estão num nível impressionante. Pode ser que seja por causa da mega euforização que a gente está fazendo aqui. Isso está me ajudando aí com vocês. Chupando a energia de vocês. Vocês sabem, eu sou o vampiro mor da paróquia. Então, isso tudo pode... Agora, o que se passa? É preciso tomar o remédio e, ao mesmo tempo, usar o estado vibracional. Isso pode ajudar mais. Não há dúvida. Agora, ó, eu queria chamar a atenção para vocês que, desde ontem, nós temos aquelas fotos ali, ó, do mega centro cultural, da biblioteca. E é o que nós pretendemos construir aí, a situação está sendo encaminhada, todas as plantas baixas de situações... com o negócio, estão começando a pagar o material para ver como é que fica, tá? Isso vai ser feito. Nós precisamos, porque nós já estamos colocando artefatos do saber pelo ladrão. Não tem onde colocar. Eu, qualquer hora, vou começar a colocar na casa de vocês aí. Vocês que moram aqui nas vizinhanças, nós vamos começar a levar para lá. Tá certo? Agora, outra coisa que eu queria falar para vocês hoje. O Papa, pela primeira vez... vai começar a cobrar as apresentações públicas dele na Inglaterra. Saiu hoje na televisão. Eu fiquei besta. O balcão da Igreja Católica precisa de
trazer. Qual é aquele cara do protestantismo? Qual que é o cara do protestantismo que fez o protestantismo? Como é que chama? Cadê Lutero? Chama ele para renascer, precisa de dar um jeito nesse papo aí. O troço está igualzinho na época do luteranismo, hein? A venda das indulgências, gente, apresentações públicas. Agora, como é que chama esses cantores também, esses os badalados aí da Igreja Católica? É o popstar. Então o Papa está virando cantor. É. Então ele paga a apresentação dele e tal. Isso é o showbiz. É showbiz. Então veja, está na televisão, na Inglaterra, dá o preço, como é que é. Outra coisa, não é barato não. Um que eu vi lá, que eles traduziram lá o valor lá das libras, dá 57 pratas para vê-lo. Como é que é possível uma coisa dessa? Hein? Você não ganha nada aqui, só vê aquele cara. É só chegar em restaurante que a pessoa vai ver os caras com aquilo na cabeça. Que é o mestre Cuca. Ele tem aquele um chapéu para cima, grandão, não precisa tanto de papa, não. Agora, gente, pois é, agora veja, ele está ganhando os judeus, não está não? Esse é terrível. E eu, quando vi aquilo, eu custei admitir, e aparece lá o Papa todo, com o chapéu dele de mestre Cuca, aquela coisa toda. Incrível. Agora, gente, administração da vida científica, Gilson Volpato. Eu quero chamar a atenção para vocês para esse livro aqui. O que é que se passa? Isso é da 12ª Imersão Heterocrítica de Obra Útil. Agora, é no dia 4 a 5 de setembro. É daqui exatamente um mês. Então, com a presença desse autor, o Gilson Volpato. Agora, é uma obra da administração da vida científica. Então, vale a pena vocês verem isso. O homem não é boboca, ele é muito bom. Tem aqui toda a coordenada da situação dele, dá um máximo. Vale a pena participar disso. Eu vou voltar a falar sobre isso aqui. É daqui um mês, não é isso? Então vamos ver quando precisar mais, nós vamos falar. Talvez no domingo agora eu torno a falar aí no Volpato. Vale a pena ver. Outra coisa. Eu vi na televisão que o Festival de Cinema de Gramado está começando hoje. É. Agora, o nosso filme é dia 8, está certo? É daqui 3 dias, é domingo que vem. Que às vezes escolher o lugar o melhor dia, né? Para colocar, eu não entendi isso. Parece que o nosso amigo, sabe, o Geraldo Sarno, está com muito cartaz, né, com esse negócio. Agora, lá vai haver uma classificação, esse debate vai ter isso. De modo que vocês têm que olhar. Você já tem, aqui, ó, tem, inclusive, já saiu a listagem lá, na internet, etc. Eu já tinha uma que eles já tinham mandado para cá. Tem tudo aqui. Eu, para mim, você já viu isso tudo, né? Você já viu tudo como é que é. A minha excelentíssima viaja amanhã para lá, sabe? E ela vai direto para Porto Alegre, depois vai lá, porque já tem uma pessoa que está esperando, a irmã vai junto. Tem uma série de condições. E outra coisa, o nosso amigo Chico, ele vai lá para filmar, ele não está aí agora. Ele vai lá, vai levar a câmera e vai filmar. Eu quero ver o debate, eu falei com ele, filma esse debate, que eu quero saber o que vai acontecer no debate, o que eles vão falar. Porque, afinal de contas, eu estou no filme, eu quero saber o que se passa, como eu não vou lá. Vocês veem o que vocês fazem com isso. Vamos ver o que nós fazemos. Agora, dê um abraço no Geraldo Sarno, na turma toda. Vamos ver o que vai dar, o que acontece. Você viaja quando? Sábado. Sábado de manhã. Eu e a Malu, nós estamos indo sábado de manhã. Então, não a gente tem chega nada lá, que ver com avião, não, né? Porque os aviões estão atrasando aí, esse negócio todo. Vai de avião. Não vai atrasar nada, não, né? Porque senão vocês chegam lá depois do debate. Pois é, vai entrar em greve. Como é que faz? É bom vocês estudarem isso. A Graça já está fazendo a minha teca, porque ela vai amanhã, ela não é nada boba. A gente ainda tem um tempo, que é no domingo, né?
Então a gente está indo no sábado. Pois é, não, mas o problema um dia só, isso aí, é pessoa que faz vestibular no Brasil. Só estuda um dia antes da prova. Isso não adianta. Não é bem assim, não. Entendeu? É suficiente. Eu desejaria que vocês estivessem lá para a gente ver o que vai sair com isso. É importante a presença de vocês. Eu não vou porque eu não preciso, afinal de contas eu estou no filme, né? Para que eu vou lá? Não preciso, já dei minha opinião, não é isso? Você é de Gramado para Hollywood. Pois é. Agora, vocês vão gramar um filme, um frio danado lá, porque está frio, viu? Nevou. Pois é, nevou. Mas agora já pararam. Já parou. Os dias que vocês vão lá, talvez não vai ter mais. É. Não sei, né? Mas é que vai ver que ele está viajando só para ver a neve. É. Às vezes é isso. Mas pode falar aí, o chefe. Eu queria que você desse uma analisada no dicionário analógico em Sim. relação a essas equivalências. Ah, ele tem muita relação com a equivalência evolutiva, devido ao processo da similaridade das coisas. Então, o problema da comparação. Associação de ideias, dicionário analógico, ideias afins. A equivalência evolutiva é super importante nisso. Agora, para nós aqui, a equivalência ela tem muito valor naquilo que eu falei antes, que é a comparação do bairro da Cognópolis, por exemplo, com o interlúdio. Agora, é muito sério. No verbete inteiro, você faz a similitude do intrafísico. Com o extrafísico, pois é. Eu estou mostrando isso aqui. Você leu o verbete inteiro, né? Li tudo. É. Agora, o problema que eu chamo aqui também a atenção é a vinculologia aqui, ó. A coerenciologia, a interaciologia, dentro do processo da interdisciplinologia, disciplinologia. Agora, o vínculo é uma coisa séria nisso aqui. Então, uma outra coisa que às vezes eu falo, aqui é a coexistenciologia. Uma outra coisa que não está aqui é a conexologia, porque eu estou falando em outro lugar. Analogia em termos de aproximação. Né? Aproximação a gente pode considerar uma similitude, mesmo que não seja tão aproximado. Já é alguma coisa. É aquilo que em inglês a gente chama next door. Está tudo próximo. Entende? O povo também fala dentro do processo da construção, da arquitetura, parede e meia. Está entendendo? É um processo bem junto. Agora, outra coisa que nós falamos é o problema que eu estava conversando aqui com ela aí, que eu estava lendo aqui, por isso que me lembrou. O latero pensene, o certo da palavra, usando o prefixo, é justo pensene. Justo quer dizer ao lado de. Você está entendendo? Por exemplo, justa posição. É uma posição junto da outra, ao lado da outra. Então, veja, isso aqui é que nós temos que ver. Há uma justa posição interdimensional entre o interlúdio e a cognópolis. Está claro? Eu estou vendo ver se coloca a coisa bem clara para você entender. Então, isso é a justa posição. Por exemplo, o justo pensene é o pensene lateral. Ou seja, o latero pensene, como eu chamo. Esse é o justo pensene. Eu já escrevi sobre isso. Justo, aí no caso, quer dizer junto a. Aquele que está ao lado. Tá? Junto. Você está entendendo como é que é? Agora, aqui na enumerologia, essa segunda da enumerologia, você fala funcional ou estrutural. Aqui você está pondo sempre o... Não, aqui eu deixo para a pessoa ver o que, que ela quer. Você está pondo sempre um posto, parece. Eu estou sempre para a pessoa pensar. Agora veja, em vez de dar 7, eu dou 14 itens para a pessoa pensar. Agora, ó, vamos ler isso que é interessante que você está chamando a atenção. Olha só. A equivalência formal ou conteudística. A equivalência funcional ou estrutural. A equivalência genérica ou específica. A equivalência literal ou aproximada. A equivalência parcial ou global. A equivalência quantitativa ou qualitativa.
a equivalência valorativa ou constitutiva. Mas aí, olha as nuances. A ideia da numerologia aqui, você colocar mais ou menos o oposto. Não, e a pessoa também estudar. Na hora que ela fizer a equivalência, ela vê essas oposições. Isso aqui são antagonismos que ajudam na numerologia. O que eu quero mostrar é o seguinte, que mesmo você estudando, como é esse caso, equivalência evolutiva, dentro da evoluciologia, você tem uma série de antagonismos. Agora, isso é praticamente a explicitação clara, teática, prática do processo do binômio, admiração-discordância. Você está entendendo? O binômio admiração-discordância, ele, na verdade, não está aqui, mas ele é explicitado por tudo isso. Vocês estão entendendo, né? Mas eu posso enxergar, não sei se você concorda, o oposto como similitude também. É, não, a similitude dos contrários. É a dialética. A semelhança dos contrários, é a dialética. O processo todo aí tem isso. Mas agora, o que é interessante aqui é o binômio, admiração, discordância nisso. É lógico que eu não coloquei aqui, porque o negócio eu estou falando de equivalência, mas veja, uma coisa que explica a outra. É lógico. Você entende? Agora, essa numerologia dá para a pessoa ver essa oposição. Há oposições muito úteis, evolutivas, prolíficas, produtivas. Isso é que nós temos que entender. Oposições. Se a vida fosse todo mundo igual e houvesse um consenso cósmico, estava danado. Alguma coisa ia morrer na hora. O negócio não dá certo. Tem que haver alterações. Uma outra coisa, no processo de alteração, um negócio tão sério, com problema de equivalência, que existe esse processo da bilateralidade. Já pensou, por que você tem dois olhos? Por que não tem um só? Por que você tem dois buracos no nariz? É só você que tem? Não, todo mundo tem. Por quê? Por que tem dois ouvidos? Por que tem dois pulmões? Veja, por que é que não fizeram um só? Eu quero um corpo só com um órgão de cada tipo. Para quê? Eu não quero esse negócio de duplismo. Já dá muito trabalho ter um. Agora vamos ter dois? Como é que fica? Tudo tem sua razão de ser. É um processo da bilateralidade. Então, veja, há uma equivalência nisso tudo. Nós temos que estudar essas equivalências. Inclusive, tem as equivalências dessa, que é a equipotência, equipolência, equi não sei o quê. Tem tudo isso. Então, a gente tem que levar em consideração. Professor, quando o senhor trouxe há bastante tempo a questão do coniúncio, isso teria alguma semelhança? É uma associação? É uma mais equivalência próxima? Só que tem que aí já entra o processo mais sério de mental soma, de paradireito, de cosmoética. Aí é preciso de ver o verbete, tá. Coniúncio. Eu queria que o senhor aprofundasse em ciclologia, página 20, logo acima da enumerologia. O ciclo autorreflexão contraponteamento. Isso. A autorreflexão, ela inevitavelmente, na hora que você começa a refletir sobre as coisas, vem uma preocupação ou um problema, uma questão que você levanta para si mesma. Na hora que você faz isso, é inevitável você comparar. Você vai se comparar com outras pessoas, você vai comparar aquela questão com outras, você vai ver aquele problema com outro problema que você já teve. Então, o contraponto, que aqui é o contraponteamento, ele é inevitável. Por exemplo, todo mundo aí que faz bordado, seja de crochê ou tricô, vai entender o que eu estou falando, que é o contraponto da agulha. A costura do pensamento, você vai crochetar as suas questões. Você está entendendo como é que é? É o processo. É o jeito. É o contraponto. É o que o senhor sempre traz, que a gente aprende muitas vezes pelo próprio processo comparativo, mesmo da gente com a gente ou da gente com o próprio grupo. Né? É. Seria por aí. Tá. Agora, mais um último ponto ali na
O senhor falou agora há pouco, página 21, em caracteriologia, o item número 2. Campos de IC. Isso. Equivalente intrafísico da paraprocedência dos voluntários da conscienciologia. O que você quer? Pois é, não é exatamente... De que maneira é equivalente? Porque, assim, a arquitetura não é exatamente igual, existem detalhes. Não, mas ele é adaptado. Diferentes. Veja bem, se você está na intermissão dentro de uma comunex, sim, você tem que se manifestar pelo psicossoma direto, que é ideal. Se você está aqui, você tem que se manifestar na dimensão intrafísica pelo soma. Sim. Então, há uma equivalência nisso. A consciência, seja ela lá projetada ou como consciex, ou seja ela aqui ressomada como consim, ela não muda. Então, o temperamento é o último que não muda. Tanto lá quanto aqui, ela vai ser mais ou menos a mesma coisa. Sim. Olha a equivalência. Você entendeu aí? Então, entendi, nesse ponto. Agora, lá também existe uma para-arquitetura? Também tem, né? É lógico, por causa do processo daquela contenção, a substancialidade extrafísica que é moldada. Sim. Então, aquilo é inevitável. Tem, há um processo escultural do processo, do problema. É a morfologia, é o processo da ideia, pensamento, ideia, forma. Sim. Tem jeito, forma, pensamento. Essa para-forma, ela de alguma forma auxilia as consciências extrafísicas a estarem dentro do mesmo contexto, como é no curso intermissivo, e assim a contenção entenderem. De energia. E outra coisa, assim entenderem. É assim que se faz a evolução, é o jeito. Tá. Ontem à noite, quando fui realizar minhas projeções, senti uma forte pressão na região do plexo solar e fiquei consciente em minha projeção. Que análise o senhor faz disso? Poderia estar recebendo influência externa? Às vezes você tem um bloqueio do umbilical chakra e o amparador deve ter ajudado você a desbloquear, mesmo que seja temporariamente, isso aí. Tirou as energias gravitantes, aquilo abriu. Isso é comum. O problema é você manter isso livre, limpo. Límpido. Tempos atrás, o senhor mencionou a presença de uma consciex com muita energia, a qual deu o apelido de Hércules. Coincidência ou não, olhando alguns recortes de jornais, encontrei algo sobre a personalidade de Hércules Galo, oriundo da Itália. Veio para o Brasil, Caxias do Sul, montaram um lanifício, tecelagem, para gerar energia e usar a queda de água de uma cascata. Isso na virada do século XIX. O nome do lugar hoje, bairro de Caxias, embora não situado no perímetro urbano, chama-se Galópolis. O homem fez fortuna, comprou 10.500 hectares de terra em Foz do Iguaçu. Ao visitar o lugar, apaixonou-se pela queda do Iguaçu. Elaborou um projeto para fazer a maior hidrelétrica da América. Infelizmente, dessomou em 1921. Não acha curiosa essa história? Olha, eu sou obrigado agora, já que o cara está por dentro, é o Dal Bosco que está falando. É ele. Eu não queria falar, porque... Uma outra coisa, vocês não lembram a vez que, quando ele apareceu, que eu falei agora do Rio Grande do Sul? Sabe, a nossa comunidade gaúcha tem aumentado muito aqui e tal. É ele. É o dito. Agora, o Dal Bosco, dá um jeito de você ver a biografia dele, quando é que ele nasceu, quando é que ele morreu, como é que foi. O processo é ele. O nome dele é Hércules Galo. Agora veja, Galo já é Hércules. Hércules já é Galo, é o líder, Galo. Está entendendo? Eu não quis falar na ocasião, porque ele não falou nada, mas eu registrei como sendo. Como é seu, agora veja, são coisas que a gente, como é que vai ver? Agora veja como é que tem relação uma coisa com outra. Vocês não ficam pensando que eu estou sabendo tudo sobre o Galo, não. Não sabia. Eu só sei que foi ele que disse. Como é seu dia nas horas que antecede a mega euforização das quinta-feiras? É banal, igual os outros, não tem novidade nenhuma. Hoje, então, está um dia bravo porque está muito frio.
Eu trabalhei a noite quase toda. É, de uma hora da manhã até agora, eu deitei 30 minutos, depois da uma hora, para vocês terem uma ideia. Eu fiz dois verbetes, estou trabalhando lá numa coisa muito séria para examinar o detalhismo, para ampliar aquilo, já arranjei mais um. Mas não é fácil o trabalho que estou fazendo. Você viu lá que não é fácil, né? Você reconhece que é difícil. Pois é. Eu já tenho mais uma tabela lá para você fazer para mim, quando você puder. Ah, já fez? Que rápido, né? É. Mas também eram poucos itens. Aquilo lá tá. Agora, o senhor se prepara de alguma maneira diferente nos dias anteriores? Não. Quando eu era mais moço, eu fazia essas coisas todas. Hoje eu não faço mais. Eu me preparo a cada 5 minutos. Quer dizer, estou sempre preparando e sempre preparado. Quem se prepara o tempo todo está sempre preparado e sempre preparando, está certo? Preparando e preparado. Isso faz parte, é o meu caso. Vocês não acham que eu estou sempre preparado? Vocês que convivem comigo, veem como é que eu sou? Como melhor ajudar uma terceira pessoa a ter mais autoconfiança, coragem e autoestima? Aí, a primeira coisa é examinar qual é o nó-górdio dela, o que é o ponto fraco. E atacar esse ponto fraco com calma para ajudá-la. Primeira coisa é isso. Ninguém perde a confiança em si mesmo, a coragem, a autoestima, à toa. Tudo tem causa. Então, a primeira coisa, tem que saber, quando isso começou? Continua do mesmo jeito? Aumentou? Isso é recente? É coisa antiga? Tem que examinar o que é e trabalhar nesse sentido. Não adianta querer dar um remédio generalizado ou genérico que sirva para todo mundo no caso desse. Precisa examinar a pessoa de per si, ver o que é realmente que é o problema dela. Desse modo é mais fácil fazer assistência. Pensa bem no caso. Vamos examinar a pessoa e ver como é que é. Qualquer coisa você traz ela aí que eu vou conversar com ela, só eu e ela. A gente vê o que nós fazemos. Não é isso? Professor Valdo. As minhas, vamos dizer, interlocuções são gratuitas. É bom explicar isso, né? Porque senão o povo vai pensar que eu estou cobrando aqueles 2.500 pela consulta lá no negócio. Professor Valdo, aqui em neosinapsologia, aquisição de paraneosinapses nas correlações para realidades conhecidas. Me ajuda a formar uma ideia aqui. O EV seria um facilitador disso? No sentido, a partir do momento que ele me ajuda a... Agora, ele começa mais, o EV, a ajuda mais séria para a neosinapse, é as que são correspondentes ou relativas ao parapsiquismo da pessoa. A auto-paraperceptibilidade, a sensibilidade da pessoa, ponto de vista parapsíquico. É aí que vem mais as neossinapses. A aquisição de paraneossinapses nas correlações para realidades, realidades conhecidas. É porque a relação que eu fiz do EV com essa neossinapsologia foi o seguinte. O estado vibracional faz com que eu sintonize, ou melhor, entre em ressonância com minha pararealidade. Não é isso? Então, veja, eu tenho um paracérebro. Então, como é que eu trago essas informações mais sutis, que vibram num padrão mais sutil, para o cérebro físico? O problema é notar para você saber destrinchar a situação. Saber distinguir. Isso é que é o discernimento. Tem que pentear isso aí com pente fino, senão não resolve. Agora, com o tempo. E anotar tudo. Sem registro, eu acho muito difícil a pessoa desenvolver rapidinho os processos de energia e parapsiquismo. Agora, a TENEPS, como é trabalho diário, ajuda demais o processo. TENEPS, vale a pena. Certo? Eu estou vendo aqui que a nossa amiga está lá. Qualquer coisa você pede para ver, se vista com ela. Ah, já? Ah, então tá. Estou querendo ver, tá? Vai ser bom. Mas o que mais que vocês têm? Quem é que está com o micrófono aí na mão direita ou esquerda? Professor Valdo, por favor. Sim. Binomiologia, o senhor poderia desenvolver um pouco mais o binômio? Diferença na semelhança na diferença.
E, de você repente, quer falar alguma coisa disso? Correlacionar, você é nisso? Correlacionar com, eu achei interessante, campos da IAC. A diferença na semelhança e a semelhança na diferença. Tem uma coisa clássica na história da humanidade sobre isso. O que, que é? Você já estudou muitas dessas coisas. Eu sei que eu tenho te acompanhado. Agora, se você não lembra, eu vou perguntar para todo mundo. O que, que é na humanidade que tem um negócio muito sério nisso? Inclusive, tem uma expressão francesa. A mala não está aí. É. O que, que é? Sexo. Vive la différence. É devido isso. O melhor da história. Isso é para começar que eu estou falando. Processo sexual. Então, por exemplo, a melhor dupla evolutiva é a heterossexual. É lógico. Mas há outras coisas mais sérias nisso. Em matéria dessa diferenciação. Dentro que nós temos que levar em consideração, além do processo de sexo, tem um processo sério no cosmos. O que, que é que eu falo? É, mas não é bem isso. Há um problema aí que eu falo. Não. É um negócio que eu falo. Não é. Seria... É que no universo, no cosmos, tudo é ambíguo. Lembra da ambiguidade? A ambiguidade é justamente isso. Uma outra coisa. Sua face esquerda é diferente da direita. Diferente da direita. E por aí vai. É o processo da ambiguidade. Agora, veja, o nome não é esse. O nome que eles gostam de usar é assimetria. É. E é essa então, assimetria é que algumas vezes faz com que a interassistência se fortaleça. Agora, veja bem, é necessário que tenha isso, Luci, para a gente criar a ver-ponto. Senão é muito difícil. Você olha bem, eu tenho duas pessoas que fazem as minhas revisões. Toda vez que eu quero colocar uma expressão nova que sai do habitual, uma dessas pessoas dá o contra. Tá. Eu não posso. Se eu tenho duas coisas, eu tenho que ficar com aquilo. Se eu coloco uma terceira, elas acham ruim. Entende? Mas isso é batatófilo. Batatófilo, quer dizer, acontece sempre. Agora, o que, que acontece nesse problema? Por quê? Porque as pessoas, elas querem ficar no status quo. Ela já sabe como é que é o mundo. Ela na sabe zona como de é que é a vida. Ela não quer mudar para isso. Porque toda mudança exige mais esforço do lado dela. Ela tem que trabalhar mais. Entende? Então, tem uma série de condições. O nosso amigo, se mudar certas expressões, ele acha ruim. Você, quando eu ponho, às vezes você não interpreta aquilo que eu falei que é novo. Você volta para o antigo, não é esse aqui. Agora, veja, é muito difícil de colocar a novidade. Você está entendendo? Que é haver pouco. A coisa nova. Então, é como se a pessoa estivesse acostumada com as duas caras que ela tem, a esquerda e a direita. Não pode colocar uma terceira, porque ela não é assim. Entende? Mas eu quero colocar a terceira. A terceira, para mim, é a nuca. Entende? A parte traseira é um negócio assim, é necessário. E é Mas isso? O ideal, então, é você criar um padrão estilístico. Um critério básico nivelando por cima. Assim você vai ser mais aceito. Agora, se criar notícia, novidade, coisa nova, todo dia, você vai ser menos aceito. Que é o meu caso, que eu vivo reclamando dos processos de neologismo. Entende? Hoje mesmo eu estou falando neologismo que eu nunca falei aqui. É de propósito. Que é o processo do pensene. Esse pensene, por exemplo, e tem o outro, e tem o cis-pensene, que é o aquém, é o pensene que vem antes, é o pré-pensene, é o cis-pensene. Cis é um prefixo que equivale, igual cisplatino, por exemplo, cisplatino, é o que aquém. E é interessante, né, professor, que o segundo binômio aí, ele fortalece o primeiro. É, não é? Realmente você tem toda a razão.
Nesse caso é que é o binômio maximizar similitudes, minimizar diferenças. Aqui é o problema que eu falo sobre as simplificações das complexificações. Você entende? Simplificar as complexificações. Agora, ó, eu acho que não é minimizando ou diminuindo as ideias que nós vamos simplificar as coisas, não. Eu acho que você simplifica mais quando aumentam as coisas. Você tem que ampliar para simplificar. Porque a tendência da evolução é você acumular coisas. Então, não dá para minimizar nada, não. Minimizar demais não dá certo. E nesse exemplo que o senhor levantou aí, das pessoas que ajudam, faz com que a pensenidade, ela é modificada. Porque modificada a pessoa, no tapa. Exatamente, no tapa. A pessoa tem que pensar. Forçosamente modificada. Isso é inevitável, sempre tem. Valeu. Você entendeu, né? Valeu. Só essa coisa, eu queria raciocinar o seguinte, alguma coisa que é semelhante, existe uma parte que é diferente. Sim. E uma coisa semelhante, uma coisa diferente, existe uma parte que é semelhante. Sim. Agora, isso também entra naquela questão dos opostos lá. Né? Sim. Não, vamos pensar só uma coisa. Nós temos aqui algumas pessoas, está certo? Agora, vamos supor que tem 80 pessoas, mas na Terra tem hoje 6 bilhões e meio. 6 bilhões e 500 milhões de pessoas. Todas elas têm uma coisa mais ou menos semelhante. É falar só uma coisa, para não falar outras. Todo mundo tem estômago. Agora, ninguém come igualzinho. Ninguém usa o estômago do mesmo jeito. Olha a diferença enorme e olha a semelhança imensa. Então vejam, uma semelhança imensa por um lado, uma diferença imensa por outro. É isso aí. Não, eu só falei de estômago para não falar outras coisas. Eu não entrei em sexo, não entrei em nada, não entrei em idade, não entrei em etnia, não entrei na origem da pessoa, não entrei na formação cultural dela. Presta atenção. Estou falando no tapa, grosso, ponto de vista geral. É muito sério pensar nisso. Isso é a vida. Então nós temos que pensar muito nessas diferenças. Não tem jeito. Semelhanças e diferenças. Quem está certo é o francês. Vive la différence. Quer dizer, viva a diferença. Isso aqui é o melhor da história na Terra. Agora veja, é muito inteligente isso aí. A pessoa não pode ficar sozinha. Não tem jeito. A própria biologia exige a companhia. O processo é muito sério. Estou de jeito. Gostei dessa simplificação das complexificações. Você paga o dobro com essa. Eu queria que o senhor falasse mais a respeito. A questão de aumentar a capacidade de conhecimento cognitivo para a gente conseguir a partir daí... O problema todo que eu acho é o seguinte, não é diminuindo a sua bagagem intelectual que você vai ampliar vamos dizer, a cognição mais exata e límpida das coisas, da realidade, dos fenômenos e dos fatos. É ampliando. Então, você pode fazer a simplificação da complexificação em termos. Mas isso não vale para tudo. Entendeu? O problema nosso é que a evolução complexifica tudo, mas de uma maneira cada vez mais simplista, mais simplificada, mais simplificadora. Entendeu isso? Então, por exemplo, por que que ela fica simplificadora? Porque a sua inteligência, a sua hiperacuidade, ela se amplia. Na hora que ela se amplia... E outra coisa, como você já tem um micro-universo consciencial já expandido, você quer preenchê-lo com conhecimento. Então, a cognição, ela fica cada vez mais
a égua com a cenoura. Ela quer correr atrás disso, quer correr. Vai chegar um ponto, vocês vão chegar do jeito que eu sou, isso é inevitável, não tem jeito. Você quer saber tudo, você se interessa por tudo, você quer pesquisar tudo, se fosse possível. Não é possível. Você faz o que você pode. Agora, isso é inevitável. Então, a tudologia, a omnivisão, a cosmossíntese, olha bem o que, é que eu estou falando. Cosmossíntese, omnivisão, tudologia. São coisas que eu estou falando que parece tudo ser igual, não são. Mas tudo tem equivalência, tá certo? Cosmossíntese. Isso acontece aqui mesmo, no próprio processo das tertúlias. É. A visão, a percepção. Por exemplo, eu não podia falar essas coisas que nós estamos falando nesse livro que eu estou falando aqui hoje, há 8 anos lá atrás, aí. Na sala verde. Não dava. Sim. Você está entendendo? O que, é que você queria? Volto, página 22, na frase enfática, eu queria saber o seguinte, por que, que a autoconsciência, a pesquisa, né, e das equivalências fenomênicas, elas vão aumentar a responsabilidade na execução da autoproex e da maxproex? Pelo seguinte, a pessoa vai ficar mais inteligente, mais autoconsciente da realidade, a coisa vai mudar. Isso eu não vou te dar, não, tá? Depois você me devolve, é só para você ver. Tá? Mas, vamos entender bem. Na hora que a pessoa aumenta a hiperacuidade, a lucidez dela, ela fica mais aware da história, é lógico que ela vai entender o alcance daquilo que ela está executando como uma programação existencial. Então, ela vai ver quais são as repercussões, os efeitos, as derivações daquilo, o que é que aquilo vai criar como consequência evolutiva para outras pessoas. Ela, o que é que se passa? Ela vai querer ampliar isso. Ela vai querer trabalhar naquilo que dá mais resultado. Ela vai querer ficar mais eficaz nos altos esforços dela. Não é lógico uma coisa dessa? Alto esforço. Eficácia. Ela quer buscar aquilo que vocês vivem buscando aí, a marca de excelência. É o 9000, 9090. É a marca de excelência. O problema é esse, é aquele verbete mesmo. Lá é que tem. Agora, o caminho é isso aí. Agora, a coisa mais importante que tem é a consim pré-serenona vulgar. Quando descobre essa realidade. É assim que se transforma em consciência lúcida. Eu considero que a maioria de vocês já estão nesse nível de consciência lúcida. Vocês já não são tão pré-serenona, vulgares. Por exemplo, falar que a Lindário é uma pessoa vulgar, não é. Ele é pelo menos bem alterado. Outro também que é bem alterado está ali, que é o Adélio. Então, veja, não é bem vulgar. Já há uma alteração nessas consciências. É uma singularidade ímpar, entende? É, que é o pleonasmo. Quanto mais pleonasmo você colocar, é redundância aí, melhor. Mas, assim, mais especificamente, quer dizer, você ressaltou a compreensão dessas equivalências, né? Como é que a pessoa faz essa correlação com a execução da proex dela? A equivalência evolutiva, alguns exemplos que você deu ali na listagem? Não, o problema que eu vejo é o seguinte, Locha. O caminho aí é que chega num certo ponto que a pessoa não está satisfeita com aquilo. Então, ela abre o caminho para Max Moretz. Pensa bem na Max Moretz. É aí que ela entra. Você esqueceu de falar nisso aí. A Max Moretz, ela incide justamente, você está entendendo? É como se fosse um enclave ou um corte ou alguma coisa nesse sentido, aí. Agora, na hora que a pessoa mostra essa predisposição, eu quero mais do que isso. Não, é o contrário daquela pessoa, não, isso é demais para mim. Não, ela não quer, ela quer mais. Me dê mais que eu aguento. Não, esse aqui eu já fiz, o que é que tem mais? Qual é o pós-fácil? Qual é o complemento, o suplemento, o extra? Isso aí é que
aquele princípio que fala, né, que é a insatisfação é que move o mundo, né? É. Justamente você... A satisfação é que também implementa o interesse. Ela enriquece o interesse da pessoa. Então a pessoa teve uma satisfação de 5, ela vê que ela pode alcançar 20. Então ela quer alcançar o 10, o 15, até chegar no 20. Isso é que é a diferença. O senhor pode comentar alguma coisa sobre minha assistência extrafísica? Eu não sei aqui. Se você é quem eu estou pensando, está tudo bem. Eu não sei se é a pessoa que eu estou pensando. É você que está com processo médico? Se for, está com assistência muito forte. Se for quem eu estou pensando. Há pouco o senhor respondeu uma pergunta relativa aos vídeos pornográficos. Sei que a única função do sexo é para manutenção do corpo. Mas às vezes eu e minha dupla damos uma apimentada na relação sexual com alguns filmezinhos e outras criatividades. Sim, isso aí chama-se aditivos sexológicos. Pois a energia trocada entre duas pessoas na relação sexual é única. Diante dessas criatividades, em prol de uma troca de energia positiva, pode ser considerada assédio diante tais criatividades? Depende. Tudo aí depende do que a pessoa está fazendo e qual a reação que a mulher e o homem têm numa condição dessa. Porque daí é que parte para fazer swing e para fazer outras coisas nesse sentido, que é aquilo do jogador de futebol, orgias e etc. E outra coisa séria, por que que isso a pessoa tem que ponderar e ver os seus casos em particular, aquele caso em particular? Divida a fantasia sexual. Porque a fantasia faz a evocação desborda, passa da conta. Então aí cria problema, tem que examinar isso aí. Pensa bem nesse assunto. Agora, o nome para esse processo é aditivos sexológicos, ou sexuais. Tem muitos aditivos que são importantes, né? É o processo da pílula, camisinha, tudo é aditivo, mas tem muitos outros tipos. A consciência é tão singular que não está sujeita à equivalência, e sim à energia. Por exemplo, quantos despertos poderia equivaler a um teleguiado autocrítico? Depende. Depende do trabalho e da ficha de cada um, né? Vamos ver como é que fica, não é isso? A ficha. Hoje ouvi a senhora Zíbia Gasparetto dizendo na Rádio Mundial que o Espírito Emmanuel diz que é bom esperar 72 horas depois da morte para se cremar um corpo humano. Isso é correto? Achei 72 horas, ou seja, 3 dias, muita coisa. Existe um número mínimo de horas que é recomendado para a cremação, levando em conta que algumas energias ainda estejam ligadas ao espírito que dessomou. Pode comentar, por favor? Olha, isso aí tem uma regra internacional muito séria hoje, não precisa a gente estar discutindo esse assunto. Nunca se enterra quando tem dúvida, se espera mais. De modo que isso é secundário. Eu já escrevi muito sobre esse assunto. Mas isso tem até leis em certos lugares, tem que esperar e tal. Constantemente você fala em tertúlio que trabalha na madrugada. Quantas horas você descansa? Em que período do dia? Olha, seria bom você ver meu verbete aí. Turno intelectual. É o melhor. Porque lá tem todos os detalhes de como é que é a minha vida. E como é e foi o processo adaptativo com esse hábito? E quais foram as influências dessa rotina do seu humor, por exemplo? Olha, eu tenho 60 anos de praia. Nesse assunto. Como você administra com a sua dupla? Caso queira exemplificar. Com a minha dupla é o seguinte, às vezes eu divido o trabalho, tenho que respeitar muito os horários dela, porque não coincide com os meus, de modo algum, nunca coincidiu. E hoje ela está trabalhando, ela trabalha demais, é um problema, a gente tem que acertar. Então, isso tudo nós temos um entrosamento muito grande. Na minha casa tem lugar que se precisa, a gente pode até dormir no outro quarto, quando precisa. Tudo isso é preciso de olhar. Agora, o problema todo é que não se pode mudar, principalmente a carga horária de sono, de uma hora para outra. Para a pessoa diminuir meia hora ou uma hora na carga horária de sono, ela deve demorar no mínimo 2 anos para não criar problema na cabeça dela. Principalmente se essa pessoa for intelectual. Se ela trabalha com a cabeça, mesmo que seja intelectual desses
me perdoa o mau jeito, mas primários, que são os ciberneticistas, a turma da computação, são intelectuais do computador. Esse também precisa ter cuidado com isso. Então, para mudar a carga horária de sono é que é o difícil, tem que ir com calma. Agora, outra coisa também, é necessário a pessoa saber dormir. Uma boa parte das pessoas não sabe dormir. Então, arranja insônia, arranja opção de coisa. Eu, por exemplo, eu não tenho insônia nunca. Se eu quero dormir, eu durmo sentado, durmo em pé, durmo recostado, durmo em qualquer posição. É só eu querer. Meu processo é esse. Agora, eu comecei a trabalhar com isso, rapazinho. Né? Por isso que eu falo, faz mais de 60 anos que eu trabalho desse jeito. Agora, hoje, eu sei como é que é. E funciona. E outra coisa, me ajuda demais. E eu tiro partido disso de todo jeito. Eu, às vezes, vou dormir com uma ideia, que eu sei que a hora que eu acordar, eu já tenho a solução. Tudo isso eu já faço. Quer dizer, eu trabalho dormindo também. Dormindo, quer dizer, no caso, vamos entender, de algum modo, semi-descoincidente, coincidente, hipnagógico, hipnopômpico, tem uma opção de considerações do assunto. Agora, vocês veem pelo, vamos dizer, um montante de ideias, de trabalhos, de assuntos que eu mexo com eles, que vocês vão ver que eu sou assim mesmo. Essa mudança, por exemplo. E eu sempre não fui assim. É o meu jeito. O povo, alguns ficam me conhecendo agora, estão achando que eu sou o máximo. Não é nada, eu sempre fui assim, não tem nada demais. O problema é você criar o processo. Não tem nada demais. Outra coisa, para chegar na minha idade, tem que começar mais cedo. Ninguém consegue isso se tiver agora com 70 anos, vai conseguir o que eu estou fazendo, não dá. Bobagem, tira o cavalo da chuva. Porque muitos já tentaram fazer isso, não conseguiram. Dá para trás. Depois, vai ficar na mão do psiquiatra. Vai dar problema. Em outras vidas, o senhor tinha essa... Como é que é? Em outras vidas, o senhor também já tinha essa... A coisa mais séria que tem de outras vidas é o seguinte... Eu já tive em vidas anteriores a prática da tenese. Só isso aí liquida com tudo mais que vocês pensaram a meu respeito. Agora, eu já falava isso no movimento espírita, mas lá não dava jeito para fazer, porque a tenese acaba com o espiritismo. Professor, aqui no B. O senhor comentou que é importante a diferença entre os membros de uma dupla. Isso pode ser uma coisa positiva. Isso até mencionou também que uniões entre casais, entre um casal que vem de diferentes origens étnicas e raciais seria uma coisa melhor do que um casal da mesma origem. Mas acontece que as diferenças entre esses casais, por exemplo, pode levar a problemas de comportamento. Você sabe que a minha mulher, faz alguns dias aí para trás, hoje é dia 5, faz 9 dias, ela completou 39 anos. É a metade da minha idade. Ela atualmente tem a metade da minha idade. Então, você veja bem, a disposição que ela tem macrossoma do jeito que eu tenho. Só que tem, que o dela é diferente do meu. O dela é macrossoma de fêmea, o meu é de macho. A situação é um pouquinho diferente. Mas tem uma série de condições aí nessa história. Agora, o que que se passa? Ela tem os problemas dela, eu também tenho meus problemas. Ela faz umas coisas, eu faço outras. Mas, em casa, nós temos pontos de relação muito sérios. Então, por exemplo, se você for lá em casa, por todo lado você vai ver, tem coisa escrita. Escrita na cadeira que você sentar, na cor que você vê, no prato que você vai comer. Está tudo escrito. E, às vezes, em vários idiomas. Italiano, francês, alemão, português. Tem tudo escrito. Agora, veja, ela que arranjou esse ambiente do processo. Aquilo... aumenta o óleo pensando da escrita, porque nós dois escrevemos, praticamente sem parar, o tempo todo. Você está entendendo? Sim. E ela gosta muito dos processos, dos problemas da internet, ela tem que ter ligação com isso, aquela coisa. Eu não. Então, nesse ponto, nós temos cada um o seu modo. Entendeu como é que é? Agora, há os pontos de convergência iguaizinhos. Entende? Quase sempre, quando eu estou em cima, que eu não desci,
eu estou no computador. Na hora que ela vai sair para trabalhar, ela passa lá, eu estou no computador. Eu deixo o computador para me despedir dela, na hora que ela sai. Hoje mesmo foi um dia desse, que eu não disse. Agora, tudo aí é entrosado. As coisas todas. Agora, eu tenho um escritório, ela tem um outro. Você está entendendo como é que é? Agora, cada um do seu modo. Outra coisa, o meu estilo tem muita diferença com ela. Que ela gosta de muita coisa esparramada, dispersa, até um certo ponto muito variado. E o meu não. O meu tudo é funcional. E o mínimo possível. Só aquilo que funciona. Então, por exemplo, o meu escritório é tudo acertado. O dela é um supermercado. Você está entendendo como é que é? Agora, tudo está certo. Outra coisa, ela tem uma capacidade de organizar quando ela quer, ou de mexer em qualquer coisa física, que é um absurdo. Mas isso é do macrossoma dela. Ela tem muita força na mão, no corpo, tudo. Ela é muito forte. Entendendo? É aquilo que a gente chama do turgor de macrossoma. Professor, sai de baixo quando é assim. Por exemplo, se houverem diferenças culturais, onde há diferentes expectativas de um em relação ao outro, isso pode criar problemas Não, a única coisa mais séria não é isso. Isso de expectativa aí que você tem que cortar é a competição ou concorrência. Não pode ter isso entre casal. Se tiver, liquida com tudo. Não dá certo. Nós nunca tivemos isso. Cada um ajuda o outro naquilo que é possível. Ela, por exemplo, ela está muito impressionada porque quer saber dos meus exames. Então, eu fui mostrar para ela os exames ontem. Ficou feliz da vida e tal. Mais do que eu, porque eu já sabia que o resultado ia ser bom. Agora, ainda falta alguns ainda. Mas esses que já foram, então ela fica aliviada com aquilo. Você está entendendo? Que ela é preocupada comigo. Agora, o melhor da história é que até agora, pelos exames, eu posso continuar comendo as minhas broas de milho. Quer dizer, isso é o máximo. Você está entendendo o que é? Agora, veja, eu tiro vantagem das pequenas coisas. Eu tiro vantagem das asas das borboletas. Uma asa caiu. Não, eu quero olhar, quero ver que beleza, o que é, vamos deixar aqui. Vai embelezar o ambiente. A asa da borboleta. Você está entendendo? Pensa nisso. Esse é que é o caminho. Agora, tem que haver esse entrosamento. Eu acho que o ideal é que haja bastante disparidade entre a dupla, os duplistas. Quanto mais disparidade, melhor. Para haver o entrosamento, que as pessoas vão evoluir mais depressa. O que é a dupla? A dupla não é uma dupla evolutiva, não é para evoluir? Então, quanto mais diferença tem, melhor. Você tem? Para fazer... É obrigada a ter entrosamento. A pessoa vai aperfeiçoar. Mas se a disparidade for muito grande, eles podem passar tanto tempo tentando resolver isso e menos tempo assistindo as pessoas. Não. Aí uma mão lava a outra, as duas mãos lava a terceira. O processo todo depende do que é. O entrosamento vem inevitavelmente. Entende? Valdo, a longevidade útil, ela começa desde cedo, né? Não... Ela tem que começar... De jovem. Porque tem duas coisas bravas nisso. Eu não sei se você já pensou. Uma delas é doença. A outra, acidente. Eu tive isso tudo na minha vida. Tanto doença quanto acidente. Estou falando assim, doenção e acidentão. Não estou falando coisa pequena. Então a pessoa tem que contar com isso. Mas eu digo assim... Dá desconto na hora que precisa. O modo de vida da pessoa, digamos assim, ela não, ela leva uma vida inteira sem estar se preocupando com a alimentação, atividade física. Tem, mas isso faz parte, não tem jeito. Mas quando chega lá o longevo, que não teve essa vida assim cuidada, útil... Ele faz o que pode pro resto, já que está na Avenida da Saudade, com a flor do cemitério, ele atende aí e faz o que pode, né? Que horror! É o caminho, é o jeito. Faz o que pode. Anda numa esteira, anda numa bicicleta dentro de casa. Faz aquilo que pode para viver. Agora, o que eu vejo é o seguinte, é o que a turma que chega aqui que eu vejo. Por exemplo, eu quando vim para cá, eu falei assim, eu agora não vou mexer muito com o processo de medicina. Então, eu preciso ter muitos médicos comigo, que é para atender a turma que eu atendo. Entende?
Lá em Uberaba, como médico, mesmo na minha clínica, eu já tinha muitos colegas que atendiam meu povo, que eu não dava conta. Agora, aqui é a mesma coisa. Então, uma das coisas que eu tenho mais preocupação aqui é as pessoas de idade que chegam, seja minhas conhecidas ou não, que a gente precisa de ter check-up, que é muita gente que chega sem check-up. E você sabe, eu não quero que a pessoa chegue aqui e daqui a pouco vai morrer. Tem muitos que já chegam entregas baratas, só não vê de ambulância, mas devia ter vindo, ou de maca. Você está entendendo como é que é? Então, isso aí é um problema. Nesse caso do geronte, da pessoa de idade, o idoso, é muito importante o processo de check-up. Olha como é que é o check-up. Quanto mais você passar na sua idade, ficar mais velha, mais exames você tem que fazer. Essa é que é a regra. Isso aí eu acho que vocês todos deviam colocar na cabeça. Quanto mais velho você ficar, mais exame você tem que fazer. Mais exame em número, em assiduidade do exame e qualificação dos exames. Então, o exame vai crescer na frequência e na quantidade. Vê se me entende. E outra coisa, é assim que se vai viver. Não tem outro jeito. É bobagem tirar o corpo fora disso. Vocês estão entendendo ou não? Por que é que eu falo tanto nos meus exames aqui? Para ver se eu dou exemplo para vocês. Toda vez que eu vou fazer um exame mais sério, eu falo. Mesmo quando eu viajo daqui, eu tenho que falar, né? Como é que é? Então, veja, isso é importantíssimo. Outra coisa, não fica pensando que o exame é uma coisa negativa. Ele é sempre positivo. E outra coisa, ele é gasolina azul. Porque se você segue as coisas, daquilo que foi a prescrição que veio do último exame, quando chegar nesse, os resultados são bons, vai te dar gasolina azul. Isso é muito importante. O quê? É uma coisa séria, vale a pena fazer se a pessoa pode, porque tem gente que às vezes não pode. Ainda já passou, está numa situação que nem dá. Explica aí alguma coisa de cintilografia para nós, vai. Dá um micrófono ali para ele que a gente fala ali. O princípio básico da cintilografia é a realização de um exame através da administração de um radioisótopo. Pode ser feito para vários órgãos do corpo. Então, pegando o exemplo do professor Valdo, tipo, esse ano, no final do ano passado, ele fez para o coração, para ver o músculo cardíaco e estava tudo bem. Então, em princípio, não há nenhuma contraindicação, tem que ver cada caso, mas é um bom exame, porque vê a função do órgão, vê ele trabalhando, que a gente tem uma boa acurácia para saber como é que o órgão está funcionando. Então... Agora, vamos supor que a pessoa chega com enfisema, já tem determinados exames que ela não pode fazer, não é isso? Sim, sim. Quer dizer, enfisema, se não há muita expansão dos pulmões, tem coisa que às vezes do coração que não pode ser feita por causa do pulmão. É, se for exigir muito, né, da capacidade pulmonar, vai exigir a demais. Pessoa não pode fazer. Entendeu? Então, isso tudo tem que ser visto, por isso que a gente tem que fazer muitos exames. Agora, hoje, a medicina está num nível que não pode comparar mais nada. Nem na época que você sabe, faz 50 anos que eu sou médico, meio século. Então, medicina é outra, tem muita coisa e muitas áreas que mudou completamente. É porque às vezes eu acho que a maioria das pessoas pode ser, eu fico pelo menos particularmente um pouco confuso com aquilo que de repente é realmente bom para a saúde ou não, em função do avanço que vai muito rápido e não se tem comprovação ainda efetiva em fatos, né, daquilo que pode ser, que os exames ou então intervenções podem causar. Tem que fazer exame. Tem que fazer. Exame sempre ajuda, não tem jeito. Agora, vale a pena pensar nisso. Igual o cardiologista lá de Cascavel. Aquele que o cara está nas últimas, vai lá, passa lá nas máquinas dele, que são das mais avançadas, que não tem nem aqui em Foz. Ele examina o coração, vê aquilo tudo, fala assim, olha aqui, parabéns. Aí o doente pergunta para ele, mas doutor, e agora? Agora é o seguinte, arranca o sutiã e meta os peitos. Quer dizer, que ele está pleno para viver a vida dele. Ele gosta de falar isso com os pacientes toda hora que o negócio está bom. Agora ele leva lá, mostra para a pessoa no computador. Ele vê tudo, o filme dele, a situação toda, como é que está. É o máximo. E cirurgia refrativa?
A cirurgia aí depende do que é, né? Cada caso, vamos ver. Falou em cirurgia, precisa de reunir a família. É como diz o americano. Vai dar uma injeção na veia do fulano. Então vamos reunir a família para decidir se vai dar injeção na veia ou não. Veja bem, isso é que é o correto. Ponderar tudo. Escuta, eu não sei se está no horário, tá? Certo? Vamos agora noutra injeção na veia.
basicamente, Valdo, eu assim, tive mais sensação mesmo de uma euforia dali para cá e aqui uma serenização e equalização energética. Não tive muita mais percepção do que isso. Assim, como se fosse uma turbulência. É, isso. Euforia no sentido, assim, é muita energia e realmente eu fiquei hiper excitada, é como se deu uma certa excitação. Que você sempre foi de muita psicomotricidade. É, isso. Dançar, não sei o que, não é isso? Isso. Agora veja, isso mostra que você hoje, isso. Virou gente. Estou começando a virar gente. É. Que bom que a gente evolui, né? Mas dela deve afetar também o temperamento dela. Hoje ela está mais tranquila, mais sedada, mais, não é isso? Se quiser. Isso é uma senhora, diferença. E eu senti muito influência. Eu sei aqui por causa do processo, na hora que fala. Daqui. Gente, eu senti direitinho isso nela. Dá para perceber essa mudança. Eu comentei isso com ele hoje, eu falei, engraçado. Há muitos anos que eu não sentia tanta paz e equilíbrio como hoje. Assim, eu tive uma situação assim, de início de trabalho e eu estava assim, muito tranquila. Eu falei, gente, há muito tempo eu não me reconhecia assim. Né? Não, e acabou que o negócio, você usa sua mãe. Sua mãe também era é. Assim. Uhum. Tem mais aquela impulsividade, a precipitação, a instabilidade do processo. É, como se fosse uma angústia esperando o que ia acontecer, não é assim? Hoje não tem mais nada disso. Houve uma calma, a calmia do processo, isso. A pacificação íntima. Isso, acho que é isso. Agora, acabou a simples dispersão também. Muita coisa. Isso, é, eu estou mais retilínea. Uhum. Você sabe que o processo da dança, em parte, era por causa disso. É o problema da hiperatividade, outras coisas mais. Entendeu? Estudo. Já assentou. Agora, veja, sua sensibilidade hoje também em matéria de energia deve estar muito maior. Muito mais. Tudo. Isso exige mais atenção. Bastante. Antes, a coisa ia de cambulhada, entende? Hoje já não é mais, entendeu? Mas mental soma, né? Pensa nisso, é o caminho. Agora, como é que foi lá você, Aldir? Bem, eu tenho que contextualizar um pouquinho, professor Waldo, porque ontem à noite a gente terminou o conscienciograma, nós terminamos o conscienciograma passando tudo em consciencobaia. Então a gente já teve um complexo meio grupal ontem à noite, na Consus. Então eu já estava nesse... O Cláudio estava nessa também? Não, ele chegou essa madrugada. Então, assim, desde ontem eu estou num processo bem tranquilo, bem calmo, e aquilo tem reverberado. E hoje de manhã na Consus, a gente também está no projeto EdConsus, que é a ampliação do conscienciograma. Então lá também tem um campo muito forte. E aquilo eu estava aqui também, agora quando ela me convidou, eu estava num processo bem tranquilo. Agora aqui no campo eu percebi assim, deu um processo de energia aqui no meu, na minha cabeça, que parece que dividia a minha cabeça. De onde ela vinha? Vinha daqui assim, formou um campo aqui primeiro, eu senti o campo aqui e tinha um outro campo aqui, parecia que estava dividido a minha cabeça dessa parte para cá e aqui formava um outro campo. Aí eu comecei a ficar bem atenta aqui para ver se mudava esse campo, como é que era. Só aumentou a minha vibração dentro da minha cabeça, a cabeça ficava assim, ela, parece que ela descoincide totalmente assim, ela solta aqui assim dentro, assim, ela mexe muito com a energia. E eu estou muito vermelha, assim, parece que eu estou muito vermelha de energia, assim. Mas eu sinto todo o processo, assim. Mas é positivo, né? Não, está positivo. Está bem tranquilo. Agora e você? Como é que foi? Olha, eu senti, assim, muito forte, né? Ele foi num processo de gradação, no início um pouco menos. Eu tenho a impressão que, logicamente, o senhor deve ter colocado energia mais aqui. A energia vinha aqui pelo lado, pegava um pouco primeiro das pernas, aí o meu olho começou a vibrar um pouco, mexeu aqui a região da cabeça. É, mexeu o olho é porque está na parte mais forte, você sabe. É. E aí foi, o interessante que o processo vinha, ele ia tomando conta, né, ia entrando, e parece que tinha reverberação no energossoma, e a impressão que deu mais no final é que a gente estava mais integrado no processo. Então, assim, que o processo ia expandindo, a impressão que a gente ficava contribuindo um pouco com isso, né? Que a energia tende a expandir e exteriorizar a energia.
Então, assim, é interessante que, e ao mesmo tempo, essa sensação de tranquilidade, de paz, a ideia de central extrafísica da fraternidade, de você ter essa sensação, assim, então, de uma coisa agradável, sabe? Então, assim, muito interessante, bem forte o processo. Agora, professor, como é que funciona aqui essa interação do... O caso aqui é o seguinte, eles começam instalando um campo. A hora que nós já vemos, já tem um campo básico, fundamental. Aquilo é para imaginar o processo. Mas na hora que nós estamos aqui, pega a primeira pessoa que está lá, né? Dali irradia para o resto. Daí forma um campo só. Quase sempre nós quatro. Dos quatro passa para o resto. É. Mas no final, geralmente, né? Geralmente é assim. É. Agora, ele fica mais denso e vibrante aqui. O campo vibra mais aqui conosco. É mais do que lá fora. É porque isso é limitado, sempre é assim. A ideia, a sensação é que ele vai enchendo e você cresce, né, junto com o campo. E aí, eu não sei, até... Até aí dá uns fenômenos, de balonemã, as 40 manobras, aquele negócio todo, de energia, tudo aparece. É inevitável. É. Agora, interessante que você já comentou, porque ontem já foi um dia mais tranquilo para mim. Então, eu estava pensando, agora, se isso já não vem de sabe, um preparo, né? É, pode ser. Estão preparando as cobaias. É. Bem, acho que ele nos preparou desde sábado, né? Que eu e a Thaís, sábado, fizemos a técnica da reflexão de 5 horas, no mesmo horário. Ah, foi? Foi, nós dois. Vocês fizeram? Fizemos. Caramba. Tá, a turma vai... Você se prepara, te aguenta aí, senão você vai aguentar sua mulher aí, cuidado. Estão ficando nas feiras aí. Então, claro que se prepara. Olha lá, hein? Olha lá. Gente, então... Mas esse processo aqui, professor, por exemplo, a cabeça, assim, que ela expande aqui, parece que ela separa um hemisfério dos outros aqui. Como é que eu analiso esse? Aí é o processo de coincidência. Que está mexendo com você demais, aí dá o processo de coincidência, então dá esse processo de... Parece que mexe aqui embaixo no esfenóide, que assina embaixo, né? São os polos da história, as extremidades, isso aí tudo dá. Entende? Mexe. E na cabeça, você sabe, pega os dois hemisférios, aí é uma opção de coisa. Você deve ver o que é, anotar. Agora, anota as suas sensações, somente as notas. Eu tenho anotado todas elas, não é, mega autorização? É o caminho. Agora, gelou aqui, e ali e aqui também, principalmente as mãos. É. Pois é, aqui... Ali gelou inteiro, aqui a mão. É bom sempre a pessoa ver como ela sentia antes, depois o que ela sente aqui. É igualzinho aquela pessoa que faz a... TENEPS em casa, depois ela vai ao laboratório da TENEPS. Para estabelecer aquilo que a gente já está falando hoje, a equivalência fenomênica. Entendeu? É assim que a pessoa cresce, ela tem que ver as diferenças. Por exemplo, se amanhã está aí, você viajar, sair de Foz, a hora que você chegar lá, você começa a comparar os ambientes que sejam mais ou menos similares ao seu de Foz. E ver as reações que você tem em matéria de, principalmente de energia. Quem é lá e aqui? Qual a diferença de uma coisa com outra? Isso aí é importante. Você agora vai ter muito mais gabarito de averiguar as minúcias das vivências. Está entendendo? As peculiaridades das vivências. Olha isso. Você está no ponto de examinar isso. Eu estou vendo pelos processos que está sentindo aqui. Entende? Na cabeça. Não, mexe muito na cabeça, diminui o processo. Né? Fica, os chakras ficam chakras ativos, né? É, tudo aqui fica assim. Eles né? são mexidos, é isso aí. É. Agora, veja, o ideal seria que toda vez que você fosse trabalhar com o estado vibracional, você chegasse nisso, assim. Né? Uhum. Pensa nisso. Mas é interessante que algumas vivências que nós temos nas dinâmicas, nesse processo de expansão, ele tem uma certa semelhança, né? Tem. É mais ou menos. A reação é a mesma. O corpo é o mesmo. Interessante. Sempre tem. Mas, olha, entre os mortos e feridos, todos estão lá. Obrigado.
Eu posso dizer que é uma sensação de mental soma. Eu estou olhando para você, parece ser gordo. Entre vocês três, tem alguém, algum de vocês, que tem, que seja ectoplasta? Vocês já estudaram isso? É você? É. Mas, por exemplo, já houve casos assim de você ver processo de máquina e outras coisas mais que atua? Porque o ectoplasta é assim, hein? Isso. Defeito ou conserto, etc. Acontece, mas... Porque eu percebi o processo de ectoplastia aqui. Agora, eu não sei bem de onde é. Ela não é. É um de vocês dois. Hein? Você não tem, né? Porque ele é mais tranquilão, tudo dele é mais tranquilo, calado, etc. Trabalha em silêncio. Parece que ele é de Minas Gerais, né? Agora, você, então deve ser você, que é o processo de ectoplastia. É ele mesmo. Ele mesmo, né? Agora, eu notei, mas não deu para significar direitinho como é que era, mas é direitinho. Quando tem a ectoplastia, o campo acusa. Entende? Hein? Ficou mexendo aqui, esse, acho que é o esfenoide, né, que fica levantando a orelha, sentiu, e exteriorizando, saindo pelo nariz. É. Agora, você tem participado dessas dinâmicas aí? Eu participo do Energossomática na terça-feira e estou fazendo a Consciência lá do Consciência Cobaia. Você tem cuidado com ele. Mas como é que você sentiu? Me conta aí. Então, Valdo, é uma sensação de manifestação pelo mental soma. Eu acho que essa é a melhor palavra que eu consigo traduzir. Parece que é uma tranquilidade muito de uma outra dimensão que não é essa dimensão física. É. E é uma... Isso às vezes tem mesmo, essa sensação, está certo. A energia que vinha é uma coisa material, uma coisa muito intensa que a gente sente assim, não é uma coisa sutil. É um negócio que pá, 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 e vai aquecendo e vai expandindo tudo, né? E colocando no agora, estado mental. Agora, você notou assim, o ritmo da energia intermitente? Sim. Viu? Sim, percebi. É. Você está bem nessa história, você está saindo bem. Ela parece que avançou, evoluiu, caminhou. É. O problema todo é esse. É, melhorou muito nesse tudo aí. Agora, é bom é você registrar isso tudo, né? Você tem feito? Tenho feito. Então tá. Agora, o meu chefe aí, que é caladão, ele aí que eu quero ver. O que você sentiu do campo? Eu estava ali sentado, senti bastante euforia. Foi, aí tentei me acalmar um pouco isso, mais. Lá é uma coisa, agora tem que ver aqui como é que é o campo. Aqui eu senti que é muito sutil. Não senti frio, eu achei que a energia está mais intensa, não senti a vibração. Só uma corrente contínua. É. Passando de energia aqui, eu me espantei na hora que abri o olho, teve uma, parece que foi mexido na cabeça. Sabe quanto? Você estava se defendendo com o campo? Eu me senti um pouco isolado. Ou você deixou absorver você, envolver você? Como é que foi? Eu não senti muito. Você deixou? Eu fiquei relaxado, aqui eu achei que estava mais contraído lá em cima, que relaxou. Uma ideia mental de relaxar e fiquei bem relaxado. Mas você está sentindo bem? Estou sentindo depois, bem. No fim. Ah. É, mas eu achei que ia ser mais intenso, alguns fenômenos. Ele, eu acho que não abriu tudo que precisava. Ele relaxou 10%. 10%. Faltou 90%. Você fica devendo. Tá certo? Os 90%. Vamos ver proximamente. Mas e você, o que você quer falar? É isso que eu já falei, já, né? Teve esse... Mexeu bastante com energia, a minha orelha ficava mexendo, parece que é o esfenóide, né, saindo as coisas pelo nariz, um pouco de lacrimejamento. É, o processo da ectoplastia. E depois teve um momento, aquela sensação de ausência, que aí eu até abri o olho, perdi, né, um cotô, eu perdi. Ele também abriu o olho aí, que ele está falando, é isso? Você, não chegou, não?
Foi só você. Eu tive essa ausência, eu voltei. Perdi um pouco. E uma sensação muito boa, bem-estar íntimo, bem tranquilo, muito bom mesmo. Agora é bom você estudar os processos de ectoplasmia, no seu caso. O que eu devo fazer com isso? Não, é estudar e ver as suas sensações, comparar uma coisa com outra. Devido ao processo de ser assim, mais intenso do que a média na questão da energia, entende? Isso é bom entender. Que você é o contrário dele. Ele se fecha. Ele se defende muito, ele. Agora você é mais aberto. Então isso você desenvolveu mais depressa. Eu achava que eu era fechado também. Não, mas você depois deve ter aberto. Você devia de ser assim. Você devia de ser igual a ele. Por isso que eu estou falando, você devia de ser igual a ele. Hoje não é mais. Bom. Como é que é? Agora tem que anotar isso, ver como é que é. Porque isso é melhor para ajudar os outros. Fazer assistência. Pensa nisso. O mais, vocês estão de parabéns. Esse campo aqui está no máximo. Tranquilo, sem problema, sem nada. E eu só notei foi o caso aí da ectoplastia. Que lá pelas tantas, é justamente isso que você está falando da orelha. Então começa a mexer, por exemplo, um determinado dedo. Você vê direitinho que tem uma coisa que está saindo. Você está entendendo? Específica do seu corpo. Isso é o processo de ectoplasmia. E aqui no campo não tem jeito, a hora que isso começa, fica bem óbvio, fica palpável, é físico, concreto, entende? Meu chefe aí tá bom, hein? Dê serviço para ele. Agora, uma coisa séria que tem nesse campo aí é o seguinte, se não me engano, nós hoje gastamos, enquanto começou até agora acabar, 26 minutos. É isso? Agora não parece, de modo algum. Para a gente que estava lá, não parece isso, de modo algum. Você entende? Então, o processo da cronêmica na questão do campo é uma coisa interessante para estudar. Valdo. Altera bem a sensação. Isso é igualzinho o processo da sensação térmica. O negócio está fora, está a 13 graus, você está sentindo a sensação de 5 graus. Está a mesma coisa o processo do tempo. Passaram-se 26 minutos, pelo meu cálculo aqui. E não parece. Parece que no máximo a metade disso. Uns 12 minutos, 13 minutos. É a sensação que a gente tem com o processo de energia. Alô, alô, Valdo, letra A aqui. Então, voltando à parte inicial, o senhor estava falando de você e da Graça, né? Que você, ela gosta de tudo esparramado e você tudo pontual, organizado, né? Eu queria falar um pouco sobre essa motivação que você falou da viva diferença, essa questão da complementologia. Ela é muito, isso aí é muito bom. Por exemplo, no meu caso com ela, uma vez, lá na minha biblioteca lá no Rio, você chegou a ver a biblioteca lá no Rio? Não. O negócio era complicado. Agora, chegou um período que estava muito desorganizado, os livros, e tudo meu é certinho. Então, tinha que mexer numa coisa, mas assim, milhares de livros. Então, eu falei assim, eu vou começar a mexer nisso, talvez eu vou demorar uma semana para fazer. Agora, eu saí, fui atender os outros, numa manhã. Quando eu voltei na hora do almoço, a Graça vira para mim assim, ó, olha a sua biblioteca, como é que está. Ela tinha organizado tudo aquilo que eu achei, pelo meu cálculo, que ia demorar uma semana. Ela fez numa manhã. Algumas horas. Até uma capacidade impressionante isso. Mas, ao mesmo tempo, ela esparrama as coisas, porque ela tem um monte de coisa. São de badulaques, coisa dela. Coisa de mulher também, né? Coisa de mulher. Ela é organizada, porque ela sabe todas essas coisas dela, como é que são.
Mas ela tem um armarão enorme, uma opção de coisa nesse sentido, entende? A grande questão... Eu já não sou assim, as coisas são tudo simples, tudo no lugar, não muda nada. É, o senhor falou muito hoje da diferença, da complementaridade, da... A pergunta é como conviver muito entre iguais. Entre os iguais é muito desmotivador para mim. Agora, vê, tem que fazer as concessões. Ela gosta da alteração contínua. Ela enjoa das coisas do mesmo jeito. Eu sou uma pessoa que sou capaz de fazer tanto uma coisa quanto outra. Está entendendo? Então, você tem que fazer as concessões. Ela faz concessões para mim em certas coisas, eu faço para ela em outras. A gente entrosa bem sobre esse aspecto. Agora, a capacidade física dela é difícil encontrar uma mulher assim. Homem aqui, ó, que eu já vi, é o Luiz Bonassi. Ele é desse jeito, porque ele trabalhou comigo muitas horas. O Luiz trabalhava, às vezes, 10, 12 horas comigo em casa. Então, fisicamente, ele é um portento, uma loucura. Agora, a Graça em mulher, nunca vi gente igual ela. Já vi muitas pessoas boas. Tinha uma americana que eu conheci, que era uma loucura. E outra coisa, era imperativa, do jeito que ela sempre foi aqui. Mas a Graça é fora de série nisso. Entende? Então, você tem que ver qual é a virtude que a pessoa tem para se encaixar com os seus defeitos. E os seus, a sua virtude que encaixa com os defeitos dela. E ver como é que isso contrabalança. É trafares e trafores. É o jeito. Uma coisa, eu acho que ela é fora de série pelo seguinte, ela me aguenta. Porque não é fácil me aguentar. Eu sou uma pessoa difícil. Como diz o João, eu sou um cara exigente em certas coisas. Sou naturalmente exigente. Eu não preciso exigir, não é assim não. Eu não preciso. Ficou comigo, há umas certas exigências naturais da própria vida. Não tem saída. Devido aos acontecimentos, fatos, as ocorrências, ela não é assim. Então, isso aí não é fácil, não é qualquer um que me aguenta. Para conviver, para ver as coisas, seguir, acompanhar, participar. Entende? Agora, o que eu vejo é esse, tem que fazer concessão, dupla, não tem outro jeito. Agora, sempre a pessoa caminha, isso ajuda. Nesses anos todos aí, ó, a Graça me ajudou demais, mas ela também mudou muito, a favor de certas coisas. Hoje ela entende muito a assistência que ela faz hoje, por exemplo, é uma coisa muito diferente do que era. Então, isso tudo a gente tem que entender. Você, por exemplo, aí, você tem que fazer essas coisas. A nossa chefe aí, atualmente, está mexendo muito com a energia, né? Cuidado com ela. Quando você vê, ela é um balão, ela leva você. O processo todo é esse, a energia é isso. A pessoa caminha. E numa dupla sempre tem quem é cabeça energética do casal, a cabeça, vamos dizer, parapsíquica do casal. Isso também às vezes é bom ter uma ideia do assunto, ver como é que isso funciona. Tem que pensar. Agora, ó, a mega euforização, ela ajuda a caracterizar todo esse posicionamento das pessoas. O problema é prestar atenção. Ver e se qualificar ou se identificar nesse mapa, o mapa das energias que a mega euforização cria. Como é que você está lá dentro? De modo que é. Isso é importante. Depois que eu passei aí, professor Valdo, parece que agora eu estou, por exemplo, sabe quando a gente pensa como consciência? Assim, eu vejo tudo diferente, está tudo diferente. A forma de enxergar a energia que está tudo diferente. Então, parece que o soma deixa de existir neste momento, começa a pensar como consciência. Essa sensação que eu estou... parte da euforização tem isso. Ela amplia. Sr. Valdo, você falou agora há pouco na dupla de... a pessoa que é o cabeça parapsíquico da dupla. Eu tenho uma dúvida que é a seguinte. Como que o casal administra quando o cabeça bioenergético ou parapsíquico é diferente do outro, que é, vamos dizer, o cabeça do ponto de vista mental somático ou da racionalidade, quando são pessoas diferentes? A pessoa do mental soma é que tem que fazer mais concessão para o outro,
que toma conta da energia. Mas quem vai ser o cabeça da dupla nesse caso? É sempre o da energia, que é a energia que está na frente. Não adianta uma pessoa ter muita lucidez se ela não domina a energia. Vem o outro com a energia e derruba. Vai por aí. Então tem que haver um entrosamento. E quem tem mais sensibilidade é que tem que estar na frente. Tem que ver. Entende? Sempre é o processo energético. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 93 assinaturas no livro de presença, 13 perguntas presenciais, 15 perguntas respondidas online, 22 votos presenciais, 11 votos online. Hoje temos 5 recados. Lorela, curso currículo do inversor online. Michelle, SP3, Uberaba. Rodolfo, IPC, curso assistenciologia. Rosa, programa de fotografia. Mabel, Unescom. Boa tarde. Bem, agora você não precisa mais sair de casa para estudar a sua trajetória evolutiva. Com o curso currículo do inversor online, o primeiro curso à distância desenvolvido pela Sinvex. É um curso que visa preencher as lacunas existentes em nossa cultura e o estudo formal, né? Por exemplo, a gente estuda gramática, literatura, porém falta orientação e fundamentos para a escrita do livro pessoal. Esse e outros temas serão abordados aí, são 17 temas que serão abordados no currículo do inversor. Bem, o curso ele vai acontecer no dia 14 de agosto. As aulas serão aos sábados, das 9h30 às 11h30, e ele vai até dia 11 de dezembro. Né? E no domingo agora vai haver uma palestra, às 3 horas da tarde, também uma palestra online, gratuita, a respeito do curso. Então basta acessar o site da Sinvex, www.asinvex.org, e se quiser mais informações, mande um e-mail para nós, no cursos@asinvex.org. Obrigada. Boa tarde, pessoal. Gostaria de aproveitar o momento para divulgar o ECP3 de Uberaba. Este será o 6º ECP3 e é organizado pelo IIPC. É um curso, o ECP3 é um curso sem pré-requisitos, de campo, onde o EPICOM, professor Mário Oliveira, estará realizando em Uberaba. A finalidade deste curso é a expansão da Conscienciologia. Ele tem esse objetivo. Até hoje, vocês podem entrar em contato e fazer a inscrição com o preço promocional pelo telefone 2102-1448 ou em São Paulo, quem estiver em São Paulo, 11-3287-9705. E para mais informações, enviar um e-mail pelo e-mail ecp3@iipc.org.br. Boa tarde. A gente está convidando para vocês fazerem o programa Verbetografia. Esse programa ele tem uma duração de 4 meses, toda segunda-feira, de 7 da noite até às 10 da noite. Nós vamos nos encontrar para começar a fazer a elaboração de um verbete para submeter aí a entrada na enciclopédia da Conscienciologia. Então, ele é semanal, vai começar agora na segunda-feira, dia 9 agora, de agosto, e vai terminar em novembro. As inscrições são feitas na recepção do CAEC, e o molde, assim, o modelo, o modo de pagar, é exatamente o mesmo das dinâmicas parapsíquicas. É como se esse programa fosse uma dinâmica mental-somática. Então, e aqueles participantes do programa anterior, a gente está convidando para repetir o programa nesse segundo semestre. Obrigada. Boa tarde. A gente informa que a Unescom ela está abrindo novamente a dinâmica de escrita. Nós vamos começar essa dinâmica na sexta-feira que vem, das 15 às 17 horas. Nessa dinâmica, a pessoa ela vai criar aí o hábito de escrever o seu livro em grupo e depois nós temos aí uma parte de debate. Então, as pessoas que estão interessadas em participar, lembrando que começa na semana que vem e pode nos procurar o pessoal da Unescom, eu, Kátia, Lucia, Rose, para poder fazer a inscrição. Tá bem? Obrigada.
Boa tarde a todos. Em nome do IPC, a gente gostaria de convidá-los ao curso de Assistenciologia. O curso começa agora dia 15 de agosto. Será aos moldes, todos domingos, aos moldes do IPC, do CIP e do IPC. Ou seja, é um curso que vai focar no tema Interassistenciologia durante 10 finais de semana, 10 domingos. Os interessados, por favor, procurem o IPC ou entrem no site para ver nossa programação. Obrigado. O verbete eleito para amanhã é espólio autorrevestador, especialidade autorrevestamentologia. Obrigada e boa tarde a todos.